Fala galera, boa noite. Hoje aí, ó, estamos fazendo a cobertura do jogo Botafogo e América Mineiro. Tava de final da Copa do Brasil e agora saiu a escalação do Botafogo agora há pouco, distante do jogo. O Botafogo vai a campo com Gatito Fernandes, Saraiva na lateral direita. A zaga vai ser composta ali por Carli e Canu. Na lateral esquerda, Hugo. A cabeça de área vai ficar responsável Patrick de Paula e Tietê, a novidade aí. E na armação vai ter ali, ó, Lucas Fernandes e Gustavo Sauer. E a dupla de ataque vai ser Vinícius Lopes e o El Toro, Erickson. A torcida já chegando já aí, ó, podemos ver. Porque eu tô fazendo a abertura do programa aqui de frente, essa estátua aqui. Essa daqui é a estátua do Túlio Maravilha, que ele vem no trazer sorte. Porque hoje precisamos de gols para se classificar aí diante do América Mineiro, valeu? E é isso aí. Mas antes de tudo aí, rapaziada, peço que você se inscreve no canal, deixe seu like aí, valeu? O Canal EB vem fazendo a cobertura aqui desse jogo. E é isso aí. O que esperamos hoje do Botafogo, que jogue com hombridade e com honestidade aí, ó, que a gente venha buscar o resultado, valeu? Diante do América, se jogar bem e dar sangue no campo aí, a gente vai ficar muito satisfeito. O placar vai ser consequência, valeu? Então vamos entrando aí, ó, pro jogo aí. Já estamos acompanhando aí, a torcida já também já tá já nos agitos aí. E é isso aí, rapaziada. Canal DB aí, ó, participativo. Já fiz uma resenha legal com a galera aí. E tamo junto, valeu? É isso aí, rapaziada. Hoje eu vou fazer o programa de um modo diferente. Vou entrar no campo com vocês hoje. Vou entrar ali, ó, até a sentir o clima da arquibancada. E é isso aí. O que pedimos hoje é que o Botafogo jogue bola, ok? O placar é consequência e o resultado é notório. Valeu, rapaziada. Torcida já tá aí. Valeu, valeu. Torcida já tá aí, já, ó, confiante. E lembrando que o Botafogo passou por essa situação aí de ter perdido por adversa aí com 3 gols de diferença. E para quebrar a escrita hoje, nunca reverteu esse placar aí. Valeu? Perdemos aí pro Cruzeiro, pro Ipatinga e pro Curitiba. Lembrando que o Botafogo nunca conseguiu reverter esse placar. Mas hoje, com fé, torcida aí animada. Esperamos aí, ó, pelo menos o time jogue bem. Ok? Porque a torcida aí, ó, deve dar uns 10 mil pessoas hoje. E a torcida tá animada. Hoje tô de leste inferior, quase no meio. Fico mais na oeste. Vamos junto, moleque. Tamo eu, porra! Tamo junto, família. É nóis. Fico geralmente ali na oeste ali. Hoje eu tô fazendo jogo aqui, ó. Do lado da Fúria aqui, rapaziada da Fúria. Estamos aqui, ó. Time já aí no campo, no aquecimento já. Aí, ó. Podemos ver o time já no aquecimento. É isso aí. Canal DB vem aí fazer a cobertura pro jogo aí, ó. Já estamos aí faltando pouco mais aí de 15, de 20 minutos pro jogo. E aí, os jogadores já estão se aquecendo aí. Promessa de Botafogo hoje diferente. É o que o torcedor espera. O torcedor espera um Botafogo diferente, pelo menos aí, ó. Joga com garra aí. E a torcida compareceu aí. Hoje deve dar um público mais ou menos aí de 10 mil pessoas. Um público bom. E pensar aí do primeiro confronto com aqueles 3-0 lá. Tá, mas aí, a torcida tá pra apoiar aí. Hoje eu tô de setor leste inferior, fazendo aquela baguncinha aí. Mas eu tô querendo ver mesmo é gols. É gols pra gente sair classificado essa noite aí. E se pelo menos aí nossa terminar o placar 2-0 no primeiro tempo, no segundo tempo, as coisas podem esquecer, valeu? O Canal EB tá por aqui. É a cobertura desse jogo. Valeu! Yeah!
time é campeão de novo. Pode apoiar até o final. In the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard. Restante da temporada e o Luiz Castro aí, o que que tá, faz análise desse jogo aí e da temporada aí? É, boa noite a todos aí, se é que pode se dizer que é boa noite, né? É, assim, cara, a atuação do time hoje péssima mais uma vez,
não sei o que acontece dentro do Engenhão, cara. Que o Castro já falou que o time pode ser que fique nervoso e tudo mais. É, a gente, como torcida, a gente vem aqui para apoiar, para prestigiar o elenco. É, a gente sabe das dificuldades do Castro, do elenco. E a gente não enxerga dessa forma. A gente enxerga com uma vontade, porra, uma displicência em certas formas. Então, assim, é, cara, o jogo ruim, perdemos. O agregado foi ridículo, né? De uma forma geral. Agora, perspectiva. Cara, o nosso problema, ele é muito mais profundo do que a gente imagina. É, ah, é dinheiro o problema? Cara, não é só dinheiro. Infelizmente, não é só dinheiro. Tem muita coisa pra acertar. E, assim, o resto é o cabeça desse projeto, é o novo dono aí da SA, né? Da SAF Botafogo. Caralho, então, assim, cara, eu confio em qualquer projeto que se inicie a partir do que éramos, né? Porque a gente não tinha perspectiva de nada. Hoje a gente, pelo menos, tem grana. A gente sabe que não é tudo, mas é um caminho. Então vamos lá, eu confio no texto. Bom, ele precisa definir se vai continuar o Castro. A gente não sabe, são muitas derrotas, são muitos insucessos aí, que tá magoando a torcida, né, cara? Então, assim, e a torcida é o patrimônio, o maior patrimônio de um clube, acho que o Testa sabe disso, ele vai tomar a decisão correta aí. Perfeita colocação. É isso aí, cara. Hoje aqui a torcida também fez um desabafo, chegou a dar uma criticada no Castro aí, xingou a torcida com certeza, com toda a razão, porque ela paga seu ingresso, ela não tá vindo aqui de graça, tem muitos sócios torcedores aqui, como eu, como o irmão aqui, o Cleito também. Então estamos aqui para reivindicar. Agora não sabemos aí o que vai ser a definição aí do Castro aí para frente. Porque aí, ó, mostrando aí, ó, sócio torcedor, o meu também ainda não chegou. Alô aí, ó, diretoria do Botafogo aí, ó. Também tô cobrando meu cartãozinho aí. Então é isso. A torcida sai muito decepcionada. Praticamente perdeu uma classificação, não foi aqui hoje no Nilton Santos, mas perdeu uma classificação lá em Minas Gerais, naquela derrota lá vexatória lá por 3-0, e é isso. A torcida sai muito chateada daí. Porra, chateada, cheio de ódio. Chateada, é isso aí, ó. Torcedor falando. Cheio de ódio. E é complicado. Então é isso aí, galera. Muito obrigado aí, Cleiton. Pode postar. Valeu, lá obrigado no YouTube lá. Lógico, claro. É isso aí. Então tamo junto aí, valeu? E é isso aí. Canal EB tá aí na cobertura, valeu? E até o próximo programa, valeu? Valeu, galera. Tamo junto. É isso aí, torcedor alvinegro, é isso aí. É, vou me despedindo aqui nessa partida aí de Botafogo 0, América Mineiro 2. Praticamente já estávamos eliminados no jogo da ida lá contra o América Mineiro, mas hoje nós queremos o quê? Queremos que pelo menos o time mostrasse um futebol razoavelmente convincente, mas não aconteceu hoje. A torcida saiu muito chateada aí, ó. Aqui na arquibancada, escutei muitas críticas aí ao técnico Luiz Castro, xingamentos, a torcida reivindicando, aquelas coisas que a torcida faz quando está chateada com o time. E outra coisa, o que nos faltou hoje, de novo, foi bola, jogar bola. Aí vai ter a desculpa que, pô, nós não tivemos material humano, nós não temos material humano, não temos elenco, mas, pô, aí, o time do América Mineiro aí. Quem é o cara conhecido do time do América Mineiro? É os caras aí. O cara brincou ali na ponta esquerda ali e acabaram fulminando o Botafogo 2-0 aqui no Nilton Santos. A torcida saiu muito chateada, ânimos à flor da pele aí, mas é isso. Agora o Botafogo vai ter que pegar seus cacos, se reconstruir de novo. Pra o quê? Porque domingo já tem Pauleira de novo, vamos pegar outro time mineiro, que é o Atlético Mineiro. E é isso aí. O pessoal saiu muito chateado, era quase impossível hoje também. O Botafogo uma classificação. O time não está demonstrando que iria virar essa partida. Começou até bem, fazendo um resumão do jogo aí. O Botafogo começou até bem na partida, atacando ali, levando perigo ao gol do América. Mas o América Mineiro foi letal na chegada que ele foi lá. No primeiro lance lá, o cara cruzou, o cara de carrinho fez o gol. E o Botafogo aí esfriou a torcida estava animada, e no segundo tempo foi aquilo. Outra jogada da direita para a esquerda, o cara entrou sozinho lá e fez o gol. Nas costas do Saraiva de novo lá na direita, e foi isso. Perdemos o jogo em Minas Gerais, não foi de hoje só foi o complemento, e é isso aí. É preocupante, com essa derrota não sei se o Castro vai balançar, mas alguma coisa tem que mudar, porque o time não tem esquema tático, o time não tem variedade de jogada,
O time praticamente não tem nada. Parece um bando correndo. Um bando correndo pro lado e pro outro. E complica. Complica. Todo time que pegar o Botafogo vai saber marcar direitinho e jogar só na falha do time do Botafogo. E é isso aí. Botafogo agora junta agora, tenta virar a chave para pegar o Atlético Mineiro domingo, às 4 horas da tarde. Estarei presente, o canal EB estará presente aqui, valeu? Então foi isso aí. Mais uma noite infeliz para a torcida do Botafogo. Estamos tendo que conviver com isso. Se eu não me engano, foi a quarta ou quinta derrota no Nilton Santos. Algo preocupante e vai ter que ter alguma coisa. O Botafogo vai ter que mudar alguma coisa nisso aí, porque não é comum, não está comum o time perder toda vez no Nilton Santos da maneira que está perdendo. E é complicado, cara. E é isso aí. Agora vou ter que voltar para casa, já são 11 horas da noite. Saí do meu trabalho desgastado para vir aqui apoiar, fazendo o meu trabalho aqui no canal. Pra vocês aí, ó, pra vocês estar assistindo esses conteúdos aí. E é isso aí, o Botafogo mais uma vez decepcionou, valeu? Então, sem delongas, sem mais falar mais, o estádio já tá sendo esvaziado aqui, praticamente só tá eu aqui na arquibancada, e vou terminando mais uma matéria aqui, valeu, galera? Peça aí, eu sei que tá todo mundo chateado, que se inscreva aí no canal, valeu? Deixa o seu like se você puder. Valeu? Ative o sininho da notificação para ajudar o canal aí, valeu? Para estar fazendo sempre esses conteúdos para vocês aqui nos estádios, valeu? Então, fica aí, ó, uma boa sexta-feira para todos e fui.